sinceros. Mas eu e você, caso raro, daqueles que só de vez em mil se encontrar. Na cama, no quarto, na casa, uma sombra no fim de tarde, fotografia. Tudo bem? Canal Parapai Dégua. É um prazer estar aqui. Eu me chamo Laís e esses são os sinceros dessa banda aqui, maravilhosa, linda. Tudo de bom. Apresentando ele para vocês aqui. Na guitarra, ao meu lado, Danilo Rosa. Aqui, juntinho de mim também, Catarina Chaves. Logo aqui atrás, na pressão, meu irmão, Melk Souza. E aqui ao meu lado também, minha amiga maravilhosa, Inesita. Essa é a formação dos sinceros. É, para cá, para o seu show aqui do seu canal, Parapai Dégua. Espero que você curta, pois a gente está curtindo muito daqui também. E vamos embora, curte mais. E ouvir mais dessa carreira, né, desse pontapé dessa carreira solo que eu estou dando aí através desse EP chamado Caso Raro, que foi lançado em fevereiro. E agora também, né, nesse show, onde eu posso passear pela música brasileira e mostrar para vocês algumas outras referências que compõem esse trabalho e somam, né, nesse trabalho. Então, vamos embora. Tremeu o chão, eu vi que era feliz a luz de um cabaré.
Leila Pinheiro, essa cantora paraense maravilhosa, que é uma grande referência, né, daqui da nossa música popular paraense e dessa exportação, né, dessa música amazônica, essa música latina e envolvente que o Pará tem para lá, para o resto do Brasil inteiro. Né? Essa música é um clássico brasileiro, mas é um clássico brasileiro dessa cantora maravilhosa, Leila Pinheiro. Tão maravilhosa quanto esse cantor também, que agora apresento para vocês essa canção Bolero de la Flor, do meu querido, queridíssimo, meu grande amigo e parceiro, Luiz Girá. Ouçam esse disco colossal. Flor, aunque no lo valga.
Seguindo no passeio pela música brasileira, que se transforma aí nesse desaguardo, essa minha carreira aí. Isso daí vai pra mamãe. Desculpe o Aue, eu não queria magoar você. Foi ciúme, sim. Fiz greve de fome, guerrilhas, matilhas, perdi a cabeça. Esqueça. Desculpe o Aue. Eu não queria magoar você. Foi ciúme, sim. Fiz greve de fome, guerrilhas, matilhas, perdi a cabeça. Esqueça. Da próxima vez eu me mando. Que se dane meu jeito inseguro. Nosso amor vale tanto. Por você vão roubar os anéis de Saturno. Muito balanço aqui nessa Amazônia Latina, essa América Latina que a gente apresenta para vocês e faz ela acontecer, surgir e ressurgir, né, tantas vezes na história da música aí. Pará tá voando, meu filho. E a gente vai junto com as nossas referências, mas levando a música paraense muito além. Vamos lá. Oh,
coisa boa. A minha luz, a sós, a tua. Você e eu somos um. Caso sério, ao som de um bolero. Dose dupla, românticos de Cuba. Livre, visto quente. Essa banda aí. Pode dar, mas... Você me dá água na boca.
vestindo fantasias, tirando a roupa, molhada de suor, de tanta gente se beijar, de tanto imaginar loucuras. A gente faz amor por telepatia. Apresentando para vocês mais dessas músicas que compõem esse EP aí, intitulado Caso Raro. Hit de sucesso. Vamos embora, Laís e os Sinceros. Lembrando de agradecer, né, gente, mais uma vez aí, o canal Para Pai D'Égua, aqui da essa realização do Estado do Pará, juntamente com o governo do Estado, que está levando música aí para sua casa, né? De vários artistas paraenses aqui no canal Para Pai D'Égua. Mas a gente se apresenta e faz um showcase aí para estar perto de você, né? Agora que a gente não pode estar muito perto, sim. Mas, da nossa forma, a gente continua fazendo o nosso trabalho e levando essa música, né? Então, muito obrigada, galera do canal. Muito obrigada, Fundação. Muito obrigada a toda a produção aqui. E seguimos. Laís e os Sinceros, esse é o Hit de Sucesso. Se você não me quis, eu faço um hit de sucesso pra...
minhas canções para você me entreguei. E você nem quis saber, fez pouco de mim e preferiu ficar na tua cavulagem. Na miguelagem do celular quebrado, mensagem que eu não vi, mas vou te dar um papo. Eu desisti de quem troca alegria por covardia, medo de se ferir. Se toca, rapaz, passou tua hora. Podia ser bom, mas perdeste a bola. Eu não sou qualquer uma, meu amor. Fica na banheira só se for com perfume e pétalas de flor. Se você não me quis, eu faço um hit de sucesso pra aí você também encontra lá no Caso Raro, viu, gente? Pode ouvir essa música aí. Só flare. A próxima música se chama Deixa Eu Te Falar. É um recado para todos os caras que ficam se achando aí. Vocês não estão com nada, meu filho. Mas é legal. É bem humorado, um recado bem humorado. Uma composição e uma canção minha. Parceria com o Danilo, que a gente fez aí faz uns anos atrás e tal. E agora a gente está tendo a oportunidade de tocar junto nesse projeto aqui. Muito bacana. Então, ei, gato, deixa eu te falar. Deixa eu te falar que essa tapa rolagem não dá. Deixa eu te falar.
para apresentar essa banda maravilhosa. Na guitarra, Danilo Rosa. Maravilhoso, que está aqui ao meu lado, graças a Deus que ele é sincero também, Melk Souza. Eu me chamo Laís, esses são os sinceros, é isso aí, meu filho. Deixa eu te falar que essa a gente está apresentando esse show aqui para vocês, Laís e os Sinceros, que contam com as músicas do EP Caso Raro e outras influências. E a gente se despede agora com essa canção chamada Papo Legal, terceira canção lá do EP Caso Raro. Vamos embora. Muito obrigada a todos vocês. Com você, porque quero encontrar um amor.
galera. Laís e os sinceros aí para você.